3 anos ou foi 3 anos e meio. Sobre a minha palavra. Ele falou pela inspiração profética. Foi passando o tempo e nada de chover. E Acabe começou a reconhecer que o Deus que Elias servia era um Deus poderoso, porque estava parando até a chuva. Amém? Diga glória a Deus. Aí olha o que é que acontece. Deus diz a Acabe: Acabe, vai para... Enviou Acabe para um local, uma caverna, e ele disse: você vai se alimentar lá. Acabe obedece à voz de Deus. Perdão, Acabe não, Elias. Ele diz a Elias: vai para um local, porque Acabe começou a perseguir Elias. Acabe era o rei de Israel. Começou a perseguir Elias e Acabe queria matar Elias juntamente com Jezabel. Aí Elias foge para uma montanha e se esconde entre as cavernas. Próximo tinha um lugar onde ele bebia água, um poço onde ele bebia água, um riacho, não lembro o que era. E a Bíblia diz que os corvos vinham e traziam carne, pão e carne para Elias comer. Amém? Pode estar para gravar, viu? Pão e carne para Elias comer. E Elias foi se mantendo. Era 3 anos de seca, acabou-se. Não tinha mais, a alimentação estava se acabando, o povo começou a perecer de fome, para eles reconhecer a glória de Deus. E Elias foi bebendo água daquele poço lá, e o poço seca. Aí Deus vai dar outra direção a Elias. Presta atenção, isso é poderoso, viu? Deus diz a Elias: Elias, vai para um local, porque... um local chamado Sarepta. Lá tu vai encontrar uma viúva, e essa viúva, ela vai te sustentar. E Deus disse assim: se você meditar nessa palavra, se eu não me engano é 1 Reis 19, se eu não me engano. É, né? Se você meditar em casa nessa palavra, Elias obedece a Deus. E quando Elias vai chegando próximo à cidade, a primeira pessoa que Elias encontra, quem é? A viúva. Estava catando uns gravetozinhos. Devia ser para fazer a comida. Elias olha para aquela viúva e diz: rapaz, ela está aqui mesmo. Aí Elias diz: ei, quando ela vai sair, presta atenção. Antes Deus tinha dito: ó, eu já falei com ela para ela te alimentar. Diga glória a Deus. Só que quando Elias... é interessante que eu meditei nessa palavra. Quando Elias chega, que diz à viúva: ei, traz um pouco de água, um copo de água para mim. A viúva vai buscar água. Normalmente é um copo de água, né, Tiago? Não vai fazer falta, não. Elias é o profeta. Elias é considerado um líder espiritual de hoje em dia. Amém? Vocês estão compreendendo? E ela vai. Quando ela vai, Elias diz: ei, faz um bolo para mim também e traz para mim comer. Estou falando minhas palavras. Aí ela diz: meu senhor, eu tenho em casa um pouco de farinha na panela e um pouco de azeite na botija. Com isso dá para eu fazer um bolo, dá para eu comer com meu filho. Ela tinha um filho. Nós vamos comer. Lembre-se, era seca. Nós vamos comer e nós vamos morrer. Vocês estão entendendo? Quem está entendendo? Dá uma glória a Deus. Estou falando bem explicadozinho. Lembra que a Bíblia, eu disse que a Bíblia diz que Deus tinha dito na meditação, eu vi na Bíblia, Deus tinha dito assim a Elias: ó, eu já falei com ela. Poxa, eu digo: oxente, e por que ela estava se negando? Mas Deus não falou com ela? Aí eu entendi.
É porque Deus tinha falado com ela, mas ela não estava entendendo a voz de Deus. Só a irmã Lourdes deu um glória a Deus. Às vezes Deus está falando com a gente, mas a gente não está entendendo, ou então está entendendo, mas não quer obedecer. Diga para seu irmão que está do seu lado, com toda gentileza, diga: Deus te chamou para andar no sobrenatural. Para andar no sobrenatural tem que exercer a fé. Mas ele insistiu, Elias insistiu. Aí ela entendeu que Deus já tinha falado no coração dela, porque ela obedeceu, então ela entendeu. Elias disse: tem problema não, estou usando minhas palavras, viu? Faça um bolo, traga para mim, traga para mim. Meu Deus do céu, meditando isso é tremendo, viu? É ou não é, irmã Maria? Elias disse: olha, eu estou dizendo que era uma viúva pobre. Eu não, a Bíblia diz. Diga comigo: uma viúva pobre. Mais forte: uma viúva pobre. Deus não poderia ter escolhido um rico ou uma viúva rica? Mas por que Deus escolheu uma viúva pobre? Porque se fosse um rico, uma viúva rica, Elias tinha dito: ah, isso não foi milagre de Deus, não. É porque ela tinha dinheiro, muito dinheiro. Você está entendendo? Para Deus mostrar que ele opera milagre, ele escolhe uma pobre e que só tem uma alimentação para um dia só. Vocês estão entendendo como é que Deus age? Escolheu uma pobre com uma alimentação só para o dia. Para o filho, para ela, e depois disso não tem mais alimentação. E ela disse: depois disso nós vamos morrer. Mas Elias disse assim: faz primeiro para mim. Oh glória, diga glória a Deus. Isso é a Bíblia, meu irmão. Faz primeiro para mim. Agora imagine. Eu fiz até essa comparação, Ibrahim. Imagine eu chegando na casa de uma viúva pobre aqui da igreja. Imagine eu chegando lá e eu dizendo assim. Pode baixar mais. Imagine eu chegando lá e dizendo assim: minha senhora, traz um pouquinho de água para mim. E ela vai. E na crise, né, do país, ela vai: ei, traz uma feirinha para mim também. Eu digo: mas pastor é folgado, não é? Se ela não conhecesse a palavra, ela saía com um cinturão desse: sai, vagabundo! Era ou não era? Aí presta atenção. Olha como Deus age. Deus disse a Elias: vai. Não, Elias disse: traga um bolo para mim. Mas meu senhor, só tem um pouco de farinha, um pouco de... nós vamos comer e meu filho vai morrer. Aí a voz profética fala. Elias é a representação de um líder espiritual. Diga para seu irmão: andar em obediência, submissão e confiar e não duvidar faz manifestar o sobrenatural de Deus. Você crê no sobrenatural de Deus? Aí a mulher vai dizer: está certo. Ela diz: faz primeiro para mim. Por quê? Da panela a farinha não vai acabar.
e da botija o azeite vai cessar. Você sabia que existe um poder de fé operando aqui dentro? Que se você agarrar essa fé, você vai ver coisas que você nem imaginava que ia acontecer. Aleluias! Diga comigo, Deus é um Deus do sobrenatural. Diga, Deus é um Deus do impossível. Eu estou crendo. Ele disse em sua palavra, que os que confiam em mim jamais, eu vou repetir, ele disse na sua palavra que os que confiam em mim jamais serão envergonhados. Olha para seu irmão e diga assim: eu não estou preocupado onde você mora, eu não estou preocupado se há crise no país, porque nós somos crentes. E você sabe o que é crente? Crente crê, crente não duvida, crente crê, crente crê, crente crê. Surabacalabrahas rapacatarapacas. Oh Jeová, manda provisão para o teu povo, porque a fé na terra. Levante a mão aí agora. Alabacassur cai. Eu estou invocando o Deus da provisão. Eu estou invocando o Deus da suprimento. Eu estou invocando o Deus que abre portas. Eu estou invocando o Deus que cura. Eu estou invocando o Deus que liberta. Manifesta, Jeová. Manifesta o teu poder. Manifesta o teu poder. Manifesta o teu poder. Em o nome de Jesus Cristo Nazareno, eu estou quebrando portas de Satanás aqui. Eu estou quebrando travas, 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 pelo poder, pelo poder, pelo poder, pelo poder, pelo poder, no nome de Jesus. Abrahassuribicandarai. Quem quer prosperidade de Deus aqui dessa noite? Quem quer provisão de Deus aqui? Quem quer portas de emprego aqui? Quem quer sair do lugar aqui? Levante as mãos aí, em nome de Jesus. Una sua fé com a minha nesse propósito. Una sua fé com a minha, porque no nome de Jesus a unção vem sobre você agora. Em nome de Jesus, receba. Meu Deus, fecha os olhos, vai quebrando, meu Deus, vai quebrando, meu Deus. Satanás não pode tocar na tua igreja. A tua igreja é selada, a tua igreja é comprada pelo sangue, pelo sangue, pelo sangue do Cordeiro, pelo sangue do Cordeiro. Nagasturivicas, Shekabrabassúria, espírito imundo, você que tem operado, você que tem travado essa pessoa, você que tem travado a vida dela, você que tem fechado portas, eu estou dando a ordem agora, você vai embora, você vai embora, vai embora, em nome de Jesus Cristo. Diga essa noite. Levanta a mão e diga: essa noite
eu estou recebendo o meu milagre, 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 declare o meu milagre, o meu milagre, declare o meu milagre, eu recebo agora, eu recebo agora, eu recebo agora. Derrama agora, Senhor, unção gloriosa sobre a tua igreja agora, de poder, de poder, de poder, para que seja quebrado as cadeias de Satanás, em nome de Jesus. Carabassuribicandarai, em nome de Jesus, eu profetizo portas sendo abertas. Eu profetizo muito testemunho aqui sendo dito aqui em cima desse altar. Muito testemunho aqui sendo dado em cima desse altar. Em cima desse altar. Em cima desse altar. Em cima desse altar. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Aleluias. Diga, eu creio, Senhor. Obrigado, Jesus. Agora presta atenção. Olha. Quando Elias disse assim, faz um bolo, faz primeiro para mim, observa, depois faz, primeiro para mim, porque não vai faltar, diga, não vai faltar a farinha, nem o azeite, diga, isso é aliança de fé. Aí escuta, não deixa Satanás colocar nada na tua mente não, viu? Então você vai perder a bênção. Escuta, ela foi e obedeceu a voz profética, viúva pobre, e foi fazer. A Bíblia diz que da panela, diga comigo, diga assim, da panela, a farinha não acabou, e da botija o azeite não cessou. Diga outra vez, da panela a farinha não acabou, e da botija o azeite não cessou. Olha, você não pode deixar. Você não pode deixar. Ah, mas eu ainda estou. Aquele negócio não estou querendo acreditar. Mesmo que sua mente esteja duvidando, você vai abrir sua boca e dizer: eu estou crendo no meu coração. Estou acreditando no meu coração. Ei, o Espírito Santo está mandando eu dizer aqui dentro: eu sou contigo, Jesus disse. Eu estou contigo. A única coisa que vai atrapalhar é a dúvida. Duas coisas o Espírito Santo manda dizer agora: dúvida, dúvida, falta de perdão. Dúvida, falta de perdão. Pessoas que têm facilidade de receber coisas de Deus, pessoas que têm facilidade de se arrepender rápido, pessoas que ficam esperando para se arrepender no outro dia, é perigoso. Arrependimento tem que ser rápido, rápido. Pessoas que se arrependem rápido têm perdão rápido também de Deus. E não precisa mais ficar lembrando do passado. O passado foi lançado no mar do esquecimento. Deus não quer saber do teu passado. Deus quer saber do teu presente, do teu futuro, daqui para frente. Tem pessoas que ficam se martirizando na cabeça, lembrando do seu pecado do passado, lembrando das suas falhas do passado, e não sabem que Satanás estão enganando elas. Satanás estão enganando elas para neutralizar a fé
Deus é um Deus de misericórdias. Deus é um Deus de misericórdias. Olha, quando Deus pede para a gente perdoar, é porque Ele está disposto a nos perdoar também. Quando Jesus disse que você tem que perdoar 70 vezes 7, dá 490 perdão por dia, ou seja, perdão ilimitado. Então, se Ele diz você deve perdoar, é porque Ele está disposto a nos perdoar também. Aleluias. Tem pessoas aqui dentro que o diabo tem martelizado a mente dela, dizendo que acusações para se querer receber o perdão de Deus. Mas Deus está dizendo aqui essa noite: eu já te perdoei. Lembra disso? São coisas que bloqueiam. Amém? Olha para seu irmão e diga: coisas que bloqueiam, falta de perdão. Diga-lhe: perdão. Outra coisa, diga: seja rápido para arrepender-se. Arrependa-se rapidamente. Arrependa-se, peça perdão a Deus. Seja rápido para arrepender-se e falar com o teu próximo. Resolva a questão com o teu próximo rapidamente, para que você não perca aquilo que Deus preparou para você. Entenda bem. Olha, essa mensagem é tremenda. Eu não ia pregar isso não, viu? Mas eu estou sendo guiado pelo Espírito. Quando Elias pediu a ele, eu sei que Deus vai botar força aí nas pernas do irmão Chico e da irmã Maria. Está ungida. Quando Elias disse isso, se a mulher obedeceu, fez o bolo para ele, o diabo deve ter vindo e dito assim: rapaz, tu vai dar a tua comida para esse caba safado ali, dizendo que é pregador da palavra. Tu vai morrer de fome, mas teu filho. Na mesma hora o Espírito Santo chega também: confie. Ele é homem de Deus, confie. Aí ela vai e diz: rapaz, eu vou obedecer o Espírito. Aí ela vai e prepara o bolo com azeite. Ela vai e traz. Elias vai e come. A Bíblia diz, diga comigo: a farinha da panela não se acabou, o azeite da botija não cessou. Vocês viram como é que se anda no sobrenatural de Deus? Na continuação do texto, olha que interessante. Na continuação desse texto, passados-se alguns dias, o filho dela adoece. E quando o filho dela adoece, ele morre. Eu acho que vai ter alguém aqui que já pensou aqui dessa forma também. Ele morre. E quando ela morre, Elias estava lá presente. E ele começa a dizer à igreja: oh, perdão. É tu, Elias, que estás aí trazendo a condenação para mim, por isso que meu filho morreu. Tem gente que começa a vir para a igreja, Tiago, aí começa a vir as perseguições, as tribulações. Aí muitos dizem assim: parece que quando eu entrei na igreja piorou. Isso é o diabo trabalhando. Estou sofrendo demais. Mas você não está entendendo que a bênção de Deus está bem próximo de você. Aí Elias vai, chega lá naquele local, se deita em cima da criança, do rapaz, e ele vai invocar Deus para que Deus dê a vida de volta a ele. De repente, diga: de repente, diga: de repente. Eu gosto dessa palavra, de repente.
Porque o teu milagre vai acontecer de repente. A hora que você menos esperar é de repente. Não saia dessa expectativa, será de repente. De repente os anjos de Deus vão trabalhar na tua causa. De repente Deus vai liberar fogo nessa situação. De repente vai mudar. De repente. Deus não abandonou você. Deus não largou você. Olhos do Senhor são sobre você. Os olhos de Deus é sobre você. Os olhos de Deus é sobre a tua causa. Levante a mão e diga comigo: de repente. Diga: de repente, o milagre vai chegar. Aleluia. Olha, irmão. Aí ele sobe em cima do menino morto. E quando der fé, ele invoca a Deus. Nós estamos invocando a Deus, vocês sabiam? O que é invocar? Eu vou dizer num bom sentido, não me malde não. É provocar a Deus. Pastor, como é que nós provocamos a Deus? Diga para seu irmão: na fé. Deus gosta de crente que provoca ele com fé, ousadia. Deus quer manifestar nos crentes que estão provocando a Deus em fé. Aí ele sobe, invoca a Deus, e o menino se acorda. Agora para e pensa comigo. Para e pensa. Imagina, olha para cá. Imagina se aquela viúva pobre, diga: viúva pobre. Deus não escolheu uma rica, disse pobre. A Bíblia diz pobre. Eu sou pobre, pastor. Pobrezinha de mim. Não. Você se esqueceu que você é filha do rei? Se você ficar com esse pensamento, você bloqueia a ação de Deus. Aí estava lá aquela situação. Agora imagina se aquela viúva pobre, quando Elias chegou e disse assim, Elias disse: faz um bolo para mim. Imagine se ela tivesse dito: não, você é doido, é? Fazer um bolo para tu? Eu tô com uma refeição, abestado, como diz Tiririca. Eu vou dar uma refeição e eu vou morrer de fome, mas meu filho, e tu ainda feito um cavalo aí e vem ainda querer tomar minha refeição? Onde é que estava o menino dela depois? No buraco. Você sabia que é um pecado chamado pecado de omissão? Quando o Espírito Santo fala algo no teu coração e você não obedece? Quando o Espírito Santo fala no teu coração: seja fiel no dízimos, e você diz: não, eu vou ser fiel numa oferta de 10 reais, porque meu dízimo eu não vou dar não. Isso é pecado de omissão. Você sabia? Quando Deus diz assim: prega para fulano, prega nada, um cavalo daquele. Pecado de omissão. Se Deus está dizendo, ele se responsabiliza. Se Deus está mandando, ele vai assinar embaixo. Você está entendendo? Se ela não desse ouvido àquela palavra, onde é que o filho dela estava? Morto. Você sabia que Deus criou uma situação para aquela viúva ser abençoada? E a situação que Deus criou, mandou um marmanjo para lá para comer o bolo dela. Mas esse marmanjo era um homem de Deus, com propósito. Mas presta atenção. A situação que Deus criou foi logo uma necessitada. Porque Deus queria
mostrar o milagre para a necessitada. Era necessário ela sacrificar o bolo. Olha para a tua irmã e diga: é necessário sacrifício. Talvez eu pregue uma mensagem dessa, eu estou falando no espírito, mas o mundo me condenaria, me chamariam até filho do diabo, porque eles não andam em espírito, mas eu estou andando no espírito. Eu estou falando o que a Bíblia diz. Foi necessário entregar o bolo. Diga de novo para seu irmão: foi necessário entregar o bolo. Vai, balança aí teu irmão, tem gente caladinho. Diga: está na hora liberar o sacrifício, porque Deus está escolhendo os pobres para manifestar a sua